Muito obrigado pela receptividade. Muito obrigado pelos e-mails que vocês mandam solicitando mais músicas. No decorrer das nossas apresentações, nós vamos atender aos e-mails que nós recebemos. E dando continuidade a esses e-mails, também já mando um abraço também ao nosso amigo Dex, de Juiz de Fora, nosso amigo André, que acompanha esse quadro musical lá em Minas Gerais. A você, André, o nosso muito obrigado. Um forte abraço do amigo Davidson Lopes, que você continue acompanhando o nosso quadro musical e que você também continue mandando ideias, mandando sugestões para colocarmos aqui nesse quadro musical. Vamos acompanhar um tributo que ele me solicitou e pediu: olha, Davidson, coloque esse artista que eu quero ver no seu quadro musical. E nós vamos colocar o artista que o André solicitou, que o nosso amigo Dex, do Juiz de Fora, me solicitou, e nós vamos acompanhar esse belo quadro musical. Vamos ver! Except if that's to be drenched to the bone. If your time to you is worth saving, then you better start swimming or you'll sink like a stone. For the times, they are a-changing. From writers and critics, you prophesize with your pen. And keep your eyes wide, the chance won't come again. And don't speak too soon, for the wheel's still in spin. And there's no telling who that it's naming. For the loser now, will be laid out to win. For the times, they are changing. I'm senators, congressmen, please heed the call. Don't stand in the doorway, don't block up the hall. For he that gets hurt will be he who has stalled. For the battle outside raging will soon shake your windows and rattle your walls. For the times, they are changing. Our mothers and fathers throughout the land, and don't criticize what you can't understand. Your sons and your daughters are beyond your command. Your old road is rapidly aging. Please get out of the new one if you can't lend your hand. For the times, they are a-changing. The line it is drawn and the curse it is cast. The slowest one now will later be fast, as the present now will later be past. The order is rapidly fading, and the first one now will later be last, for the times they are changing. Bem, meus amigos, a todos vocês, meu muito obrigado. A você, André, espero que tenha, que nós tenhamos feito algo com qualidade, que nós tenhamos feito realmente o que você nos pediu. E a todos vocês, meus amigos, que acompanham o nosso quadro musical, o meu muito obrigado e até a próxima oportunidade, quando estaremos de volta com mais um resgate musical aos artistas que marcaram o seu nome no cenário musical nacional ou internacional, as canções que o tempo nunca apagou. Aguardem a nossa próxima exibição.